E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. Vlog do Vlog da Mãe. Vlog do bebê. E é isso, galera. Hoje a gente vai fazer o quê, mãe? Conta pra galera. A gente vai ver o bebê pela terceira vez e é um exame super importante, que a gente vai ver todos os órgãos que foram formados até agora, tudo, como é que tá. Tá tudo certo com o neném. Seu neném tá bom, galera. E talvez hoje já dá, na verdade já dá, pra saber se é menino ou menina. É verdade? É, será que o médico vai conseguir ver? É, se ele não conseguir ver, né, pelo ultrassom, ele vai conseguir ver, galera. A gente vai conseguir ver pelo exame de sangue. Oh, mãe, vai ter que tirar a vacina. Tomar uma agulhada. Então, eu tô um pouco nervosa de tirar sangue, né? Eu também, ninguém gosta, né, galera? Você comenta aí, você tem medo? Eu tenho medo, não tenho medo. Mas antes eu quero saber, comenta aí, vocês acham que é menino ou menina? Comenta aí que a gente vai estar dando coraçãozinho. Ai. Explode like e se inscreve no canal pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Lembrando que a gente tá indo agora buscar a Ashley e a Sophie mais cedo na escola pra elas acompanharem. E a gente vai falar pro médico assim, ó. Não fala se é menino, menino é segredo, a gente quer fazer chevelzão. Já pegamos a Ashley na escola, olha só a empolgação dela. Tá dormindo, a gente tá dormindo, fala baixo, mãe. Tá roncando lá. Tá dormindo? Nem percebi que ela tá dormindo. Eita, acho que ela soltou um pulo. Olha lá, mãe, sai daí, mãe, tá fedido. Ai, ai, tá fedido demais. Tá fedido, mãe, tá fedido. Ih, não acorda. E a Sophie também, a gente pegou na escola, né, Sophie, pra ir ver junto o bebê, porque o horário da consulta é no mesmo horário que elas sairiam da escola. E você, Sophie, acha que é menino ou menina? Menino. Não dá pra entender. Não dá pra entender, tá comendo menino. Peixinho. Menino. Chegamos na consulta, família, e acabaram de soltar um pulo dentro do carro. Não vou falar quem é, mas eu acho que foi o nenê. Eu acho que foi o neném. Ah, claro, com certeza. Agora bota a culpa ainda. Foi a Sophie, então. Foi a Sophie. Sophie, você que soltou um pum? Então foi a Ashley. Será que foi a Ashley? Pode ser, né? Pode ser. Eu não peido, porque homem bonito não peida. Vamos fazer o exame, galera. Homem bonito peida. É verdade? Sim. Eu acho que é o quê? Eu achava que eu não peidava, porque sou homem bonito. You see the heart? Yes, it is. How face? 169, which is good. Ela tá fazendo... Ela tá pegando a cara? Não, tipo em cima, filmando em cima aqui, ó. O cérebro, tá. Entendeu? Viu? Tem um cérebro igual você. Parece que tá olhando pra gente a cabeça. Ah. Olhando assim, eu tava assim. Ele tá do ladinho, lá. This is... Você viu a mãozinha dele? Eu, tipo, quero sair da barriga. Why do you see it over? Quer sair. Quer sair da barriga, quer secar, tem que ficar pronto ainda. Right there, assim, can you see? Uhum. É igual um pão no forno. Oi, bebê. Oi, bebê, tudo bem, bebê? Olha lá o tamanho que ele já tá. Meu Deus do céu, ele cresce rápido, né? Cresce rápido, igual vocês, não para de crescer, você é Ashley. Será que ele vai soltar pão igual vocês? Eu cresci na barriga da mãe rápido. Cresceu 9 meses, né? E a Ashley cresceu devagar ou rápido também? Também rápido. Não pode crescer, já tá quase maior que a mãe. É, vocês já comeram almoço? Não, a gente não almoçou. Acho que o bebê deve estar com fome, né? Almoçamos, na verdade, comemos polenta. Tua mãe tá com vontade de polenta com... Eu pensei que o bebê não gosta e ele quer uma outra coisa pra comer. O que que o bebê quer? McDonald's, você acha? Uhum. É. Bebê quer McDonald's, né? É. Eu sei o bebê. Gente, esse bebê aqui, né, que é McDonald's. Galera, vamos deixar a mãe, então. Não, assim, o que tá acontecendo? Não, a gente só vai ali, já volta. A mãe vai ficar aí sozinha. Não, e a mãe? Não. Tem que pegar a mãe, ela vai ficar sozinha. Vai, vai. Mentira, roubei você. Agora você... Ai, socorro, me acertar na cabeça. Agora a gente vai fugir da mamãe pra sempre. Ai, minha cabeça, sim. Vocês... Não, agora vocês são minhas. Eu não queria mais um bebê fudido, peidando. A gente vai bater só se você voltar. Tá bom, tá bom, tá bom, eu volto. Pra nova casa que eu comprei. Não. Galera, socorro. Tô preparando minha arma de batalha.
Itália. Que isso? Não, não, não. Sofia, você tá com cinto, Sofia? Tá com cinto? Sim. Ufa, ô, Caleta, levei um susto. Galera, agora essas crianças são minhas e eu vou levar elas embora, as roubadas da mamãe. Ah, socorro. Ah, Sofia, o que você tá fazendo? Não aperta muito o pai, não. Ashley, já era, a mãe de você... Você é meu pai, você é um ladrão. Não, mas a mãe de vocês agora vai ficar lá, não vai saber que eu fugi com vocês e a gente vai ficar felizes para sempre também. Não, não. Ai, quer dizer que vocês preferiram, então, ficar com a mãe de vocês? Sim. Não acredito nisso, cara. Não tô ouvindo isso, galera. Eu não vou voltar, não. A gente vai fugir. Ai, socorro! A gente tá fugindo, galera. Agora é o seguinte, eu precisava contar pra vocês. Mas eu e a mãe, assim, não está dando muito certo. Ih, rapaz... Sabe, ela tá ocupando muito espaço da cama. É porque ela tá grávida. Eu falei, não, então vou ter que me mudar. Vou comprar outra casa, aí... Não comprei nenhuma, na verdade, né? Mas eu tô comprando outra casa. Aí eu vou morar nessa casa sozinha. As crianças não sabiam, a mãe não sabia. Foi tudo planejado. Se elas conseguem fazer nada sozinha, imagina comprar uma casa. Caraca, abriu o sinal, não quero nem saber. Eu vou a qualquer lugar. Vai, vai. Vou pro hotel! Ah, já era, crianças! Vocês são minhas! Ah, brincadeira, para de me bater! Imagina se as crianças me batendo, o cara, o policial olha aqui do lado e acha que eu tô sequestrando elas mesmo. Galera, na verdade, agora a gente tá indo no McDonald's! É, criançada, vocês acharam que eu ia sequestrar vocês mesmo? Isso, só pra elas acharem que a gente tá no McDonald's. Mas na verdade, eu roubei elas. Que mesmo. Bom, hein? Que bom, né? Isso é uma enganação. O que que você escutou? Eu escutei que você falou que isso é tudo mentira. Galera, lembrando, o Tesla dirige sozinho, tá? Então pode ficar tranquilo, eu tô filmando, mas o carro tá dirigindo sozinho, tá vendo? Então pode ficar tranquilo, tá? Não se preocupar, o pai tá gravando e dirigindo, não. Mas o Tesla tem essa diferença, olha que lindo ele. Então agora sim, meu pai tá com gato. Espero que vocês tenham aproveitado os últimos minutos ao lado da mãe de vocês, que agora... Eu. Por que falar isso? Você sequestrou a gente. Mas o que importa é que antes... Você é feio. Não, vocês me amam. Vocês não querem o papai. Eu não amo. Vai, né? A Ashley me ama. A Ashley até ficou de boa lá, galera. Já aceitou. Tô mandando um aviãozinho pra acertar o teu olho. Nunca você vai conseguir. Agora já era, galera. Essas crianças... Ai, são minhas. Ai. Para sempre! É óbvio que eu não ia roubar essas crianças. Elas dão muito trabalho para eu cuidar sozinho. É por causa disso. A gente veio no maior McDonald's do mundo. Aberto 24 horas e é o maior do mundo, galera. Olha o tamanho desse McDonald's. São 3 andares, tá? E ele fica em Orlando. Aqui na... Não sei. É em Orlando. E ele fica na frente da nova loja da Disney, que a gente nunca foi e a mãe quer muito ir. Que é essa loja aí, ó, galera. Tá vendo? É a maior loja da Disney física. Ela abriu faz pouco tempo e a gente um dia ainda tem que vir visitar. Olha só que irado aqui, ó, dentro do McDonald's. O tamanho desse McDonald's é gigante, olha isso. É muito grande. Parece que o cara vai até nadar no aquário agora ali, tá vendo? Ele tá querendo nadar, mas eu acho que não pode, né? Ah não, ele tá limpando. Olha os peixinhos aqui, tá vendo os peixinhos? Até os peixinhos aqui. Não vá pular aí, tio, vá pular. Olha aqui, e aí tem um elevador lá, mano. Tem elevador. É grande. E aí, como a mãe vai demorar, ela vai fazer exame de sangue, vai fazer exame de várias coisas pra ver se tá tudo bem com o nenê. A gente vai comer um pouquinho. O que você quer? Hambúrguer. O que que é? Mac Lanche Feliz, né? O Guardiões da Galáxia. Será que tem? Vamos ver. Tomara que tenha. A gente quer, hein? A gente quer Guardiões da Galáxia. Olha aqui, aqui. Já vi eles aqui. Nossa, vou comprar todos, galera. Essa ideia é como vou comprar todos. Olha isso. Nossa, o novo filme de Guardiões da Galáxia. Já comentem qual que é o favorito de vocês, hein? Qual que é o favorito de vocês? Eu acho que de todos esse aqui, o que tá mais legal é esse aqui, ó. O Guaxinim, o Rock. Acho mais legal. Comenta aí. Galera, pedimos tudo aqui. Quanto que deu, Ashley? Deixa eu ver. Veja aí quanto deu. 28 dólares. É barato. Se pensar em 28 reais, é barato, né? É. E ó, a gente pediu cheesecake... É, dois McLanche Feliz, água que a mãe queria. Como que é o negócio que você pediu pra tomar? Smoothie. Smoothie, que é muito bom. E a Sofia, galera, aprendeu a falar com os peixes. Mostra aí, Sofia. Hi. Como fala? Hi. O peixe vai falar inglês. Fala inglês, peixe. Será que ele fala inglês? Hi, nice to meet you. My name is Ruby. Boy, what's your name? My name is Sophie. Caraca, eles falam inglês, gente. Incrível. Oi, isso aqui. Sobe daqui, mano. Sobe daqui. Caraca, mandou ela cair fora, galera.
pouquinho, é bebezinho, tudo bebezinho. Bora lá ver o nosso pedido, eu tô com muita fome. Ai, que fome. Aí, galera, na moral, essa é nova, hein? McDonald's com pizza, olha aí, ó. Só que em Orlando. Ó, estão fazendo pizza, que é o tamanho do forno lá, rapaz. Caraca, uma boa opção, né? Às vezes você tá afim de comer uma pizza, agora tem no McDonald's, né? Verdade, ele tá mostrando, ó. Olha lá, galera, que da hora. Isso aqui não tinha, pelo menos eu nunca tinha visto. Primeira vez que eu vejo. Agora, galera, já pegamos toda a nossa comida aqui. E agora a Sofia vai fazer uma surpresa. Vai, Sofia. Tá, eu vou escolher esse daqui. Porque vamos lá. Então, força. Vamos ver o que é isso aí. Um, dois, três e vira o Super Saiyajin, Sofia. Super Saiyajin. Pronto, agora vai conseguir, galera. Vai, Sofia. Vira o Hulk, o Hulk. Um, três, dois, um, vira o Hulk. Não tá dando certo não, galera. Deixa que o pai abre aqui, daqui, daqui. Aí, pronto. Agora, o que será que veio? Oh, que isso? Que isso? Que coisa é essa, gente? Que coisa feia. Que coisa estranha mesmo, eu acho que é o pé grande, hein? Não sei. Vamos pro próximo, vamos ver o próximo. Esse eu acho que é o pé grande, hein, família? Não sei o que é isso aqui não, hein? Comenta aí se vocês sabem o que é. É um monstro, com certeza. Próximo, tananada, rufem os tambores e... Ué, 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 ué. Ih, é o mesmo, galera. É, deu certo não. São gêmeos. Ei, cara, você que tá me copiando. Sim, irmão gêmeo. Oi, meu irmão, quanto tempo? Estava preso dentro daquele pacote. Ah, me abraça. Vamos embora daqui. Tchau, galera. Valeu, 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 valeu. Escreve, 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 escreve no canal. Se inscreve, escreve, escreve, escreve na moral. Se inscreve, escreve, escreve, escreve no canal. Vai quem que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.